é assim que vai me tratar quando eu estou em casa? Por que não me deixa ir trabalhar? Porque eu adoro seu purê de batata. Tô dizendo, Chuck, às vezes a gente ganha perdendo. E ninguém sabe disso melhor que você. Se soubesse que ela queria aquilo, eu teria vindo mais tarde. Oi, mãe. É o Nick. Preciso que fique com as crianças amanhã. Kevin e Lindsay. Oi, Marilyn. O que a gente vai fazer hoje? Eu sei lá, mas você vai voltar com fome, eu prometo. A gente pode voltar pro shopping? Claro. Desde que vocês prometam não falar comigo enquanto... Desde que prometam não falar comigo. Oi, mãe. Quer um cafezinho? Tem 6 horas para consertar o que quer que esteja rolando entre você e sua esposa. Vamos lá, gente. Valeu, mãe. Oi, amor. Que é? Escove os dentes e vem aqui embaixo. Preparei café. Não tô com fome. Eu sei que está chateada, querida, mas desça, por favor, desça. Tá bom. São 9 horas. Não tinha que estar trabalhando, senhor presidente. Meus cumprimentos ao chefe. Tem certeza que não quer nada? Não. Problema resolvido. Por que não consigo fazer o mesmo com a Suzane? Pode conseguir, mas tem que tratar a mulher como um hard drive. Pode me explicar? As mulheres possuem toda a informação que um homem precisa. Você só tem que acessar os dados. Acessar os dados? Nossa, são quase 10 da manhã. Por que não me avisou? Porque você está de relógio. Eu tenho um encontro com uma tremenda gata. Encontro? São 10 da manhã. É, ela trabalha no turno da noite, então nós vamos à cafeteria. Mas eu vou te falar, viu? É só dar uns drinks e ela fica no ponto. É como no happy hour. Nunca subestime o que uma mulher pode fazer quando tá de pilequinho. Pilequinho? É. Essa moça declarou com todas as letras que não pode dormir com um cara que não cumpre horários. Veja bem, quando as mulheres me dizem coisas, eu acredito nelas. A Suzane disse que não curtia o inesperado. Disse que preferia ir trabalhar. Ela estava mentindo? Não. Ela disse a verdade sobre si mesma. E você convenceu ela a fazer outra coisa. Desculpa, amigo, mas a culpa foi sua. Mas, se serve de consolo, seus waffles são deliciosos. É meio-dia, por que não está trabalhando? Almoço. Eu me dei 50 minutos. Eu sinto muito. Sente muito pelo quê? Pelo que deixou você brava. Você sabe que eu dou duro, mesmo que não pareça isso pra você. Não, não. Querido, eu entendo.
O Darth Vader é uma ameaça à sociedade e precisa ser confrontado. O Império não vai se derrotar sozinho. Nick. Eu fico feliz por você ter um trabalho que adora. Acho que eu só queria me sentir mais importante. Claro que é. Você sabe. Você ainda não disse pelo que senti muito. Tentei convencê-la a fazer o que eu faria se tivesse uns dias de folga em vez de escutar você. Eu quero que respeite como eu funciono, então eu devo respeitar como você funciona. Eu gostei disso. Eu te amo. Também te amo, meu bem. Tem alguém em casa? Porque as crianças estão. Droga! O que houve? Por que chegaram tão cedo? Porque os filhos são seus, não meus. Mas você não disse que eu tinha até as três? Bom, minha paciência só me deu até agora. Mãe, eu nunca te pedi nada, certo? Errado! Pediu para eu ficar com seus filhos 2 dias seguidos. Tô falando de antes. Rapaz, não tente me fazer sentir culpa. Diga logo o que você quer. Preciso que fique com as crianças. Que? Quero passar um tempo com a Suzane. Mas eu pensei que você trabalhasse. Hoje não. Onde você vai? Passar um tempo com as crianças. Não quero ficar mais 1 dia e meio sem fazer nada e não quero te atrapalhar no trabalho. Eu não vou trabalhar hoje. Vou tirar o dia de folga. Minha mãe vai ficar com as crianças. Verdade? Olha, tudo bem a gente se aproximar. Mas vocês têm que parar de tentar me tocar. Tá legal, então... O que vamos fazer? Bom, eu pensei em ir ao mercado municipal, comer alguma coisa, fazer umas compras e depois ir para algum lugar terminar aquela nossa conversa. Ô, Nick, a gente sabe o que é.